Bom dia, queridos. Bom dia, você pode se colocar em pé aí, a gente iniciar esse culto nessa manhã, adorando ao Senhor, celebrando ao Senhor, por aquilo que Ele tem preparado para a gente nessa manhã, né? E quem veio hoje para prestar o culto aqui, é você. Porque é assim que nós chegamos diante da presença de Deus. O culto ele não é feito só pelo programa que nós elaboramos, ou pelo detalhamento de um programa. O culto não é feito só porque tem, quem está aqui em cima, quem está cantando, ministrando, conduzindo. O culto ele é feito por mim e por você. Quando nós abrimos o nosso coração e colocamos isso, nós estamos aqui para prestar esse culto a Ti. Então que isso seja o nosso sentimento nesta manhã, né? Na oportunidade que nós estamos tendo juntos. E também a alegria da gente poder compartilhar isso em comunhão com aqueles que estão junto com a gente. Então dá aquele bom dia legal assim para quem está pertinho de você aí, atrás, na frente. Se você estiver meio sozinho aí, alguém vai chegar pertinho de você para te dar aí esse bom dia. Vocês que estão na galeria lá, um bom dia para vocês também. É uma alegria a gente poder celebrar juntos e adorarmos ao Senhor. E já declarando que nós estamos aqui adorando a Ele porque nós sabemos em quem nós temos crido, amém? Não sei porque de Deus o amor a mim se revelou. Por que razão o Salvador na cruz me resgatou? Mas eu sei quem tenho crido, estou seguro que é poderoso pra guardar o meu tesouro até o dia final. E ignoro como Espírito me convenceu do mal. Mostrou-me Cristo, Salvador, o Verbo Divino. Mas eu sei quem tenho crido, estou seguro que é poderoso pra guardar o meu tesouro até o dia final. Não sei o que de mal homem é destinado a mim. Se for um triste dia assim, até da vida fim. Mas eu sei quem tenho crido, estou seguro que é poderoso pra guardar em o meu tesouro até o dia final. E quando vem Jesus, não sei se breve ou tarde vem. Mas sei que meu Senhor virá na glória que Ele tem. Mas eu sei quem tenho crido, estou seguro que é poderoso pra guardar o meu tesouro até o dia final. Mas eu sei quem tenho crido, estou seguro que é poderoso pra guardar bem o meu tesouro até o dia final. Aleluia! Amém. Que bom ter essa certeza, né? Dessas promessas do Senhor para nós. O meu Cristo Senhor, aquele que está presente em todo o tempo. Continue adorando ao Senhor, cantando assim. Meu Cristo Senhor, outro igual não há pra se ouvir. Te louvarei por teu maravilhoso.
és o nosso consolo, abrigo. Força e refúgio ao Senhor, com o meu ser, tudo que sou, sempre te adorarei. Cante ao Senhor. Cante ao Senhor, toda a terra proclame força, poder e louvores ao Rei. Mudem-se os montes e ruja o mar com o som de teu nome. Canto alegre por teus grandes feitos, firmado estarei, sempre te amarei. Tuas promessas são incomparáveis. Sempre ao Rei te louvarei por teu maravilhoso. Somente as vozes cantando. Consolo, abrigo, força e refúgio ao Senhor. Como descer tudo que sou, sempre te adorarei, Senhor. Sempre te adorarei. Abra mais o teu coração e cante assim, cante ao Senhor. Cante ao Senhor, toda a terra proclame força, poder e louvores ao Rei. Urgem-se os montes e ruja o mar com o som de teu nome. Canto alegre por teus grandes feitos, e lá estarei, sempre te amarei. Tuas promessas são incomparáveis. Tuas promessas são incomparáveis. Tuas promessas são incomparáveis. Tuas promessas são amém. Eu não sei você, mas como é bom crer nas promessas do Senhor. Quando nós cremos nas promessas do Senhor para a nossa vida, renova a nossa esperança daquilo que é a nossa fé e daquilo que nós temos certeza que o Senhor faz por nós. Eu já falei no primeiro culto que um dos versos, um dos textos que eu acho tremendo da palavra de Deus, que são certezas para a nossa vida, é quando a palavra de Deus diz assim, que a palavra dele enviada a nós não volta para ele sem antes cumprir a função ou porque ela foi destinada a nós. Isso é crer nas promessas de Deus no seu tempo, no momento certo. E crer no Pai, no Filho e no Espírito Santo. E essa música, essa canção, essa declaração de fé, é aquilo que nós cantamos e vivemos, mas é aquilo que nós cremos através da palavra do Senhor. Então, se essa é a sua declaração de fé, de quem é o Senhor Jesus para você, adore cantando assim. Abra o teu coração, continue adorando assim.
para aquilo que o Senhor também tem para falar comigo e com você nesta manhã, amém? O nosso Pai eterno, o nosso Pai eterno, de tudo é criador, poderoso, pelo seu Santo Espírito, pelo seu Santo Espírito, seu Filho enviou, Jesus Salvador. Por isso que declaramos assim: eu creio em Deus o Pai, eu creio em Cristo Filho, eu creio no Santo Espírito, o grande trino Deus, meu Cristo ressurreto, aos céus me levará. Assim eu creio em seu nome, Cristo. Ele é o nosso juiz e defensor. Juiz e defensor, sofreu na cruz por mim. Desceu as densas trevas, mas hoje em glória está nos altos céus. Eu creio em Deus o Pai, eu creio em Cristo Filho, eu creio no Santo Espírito, no grande sino Deus, meu Cristo ressurreto, aos céus me levará. Assim eu creio em seu nome, Cristo. Creio em ti, Jesus. Jesus, sobre a morte vencedor, creio em ti, só tu és o Senhor. Creio em ti, Jesus, sobre a morte vencedor, creio em ti, só tu és o Senhor. Eu creio em Deus o Pai, eu creio em Deus o Pai, eu creio em Cristo Filho, eu creio no Santo Espírito, no grande trino Deus, meu Cristo ressurreto, aos céus me levará. Se eu creio em teu nome, Cristo, eu creio em Deus o Pai, eu creio em Cristo Filho, eu creio no Santo Espírito, no grande trino Deus, meu Cristo ressurreto, aos céus me levará. Assim eu creio em teu nome, Cristo. Amém. E hoje está bonito aqui, né? Bastante gente. A gente tem um casal aqui que está com criança, outro aqui. Aqui são todos da mesma família? Olha só que todos da família de vocês aqui? Dos dois? Olha que bênção poder compartilhar esse tempo aqui com vocês. Vamos conhecer então aqui? Yeah. Enzo. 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 O Enzo. Olha só o Enzo aqui, olha. Dá uma olhadinha ali para a câmera, Enzo. Olha só que bênção, Enzo aqui. E aqui, Arthur. O Arthur. Oi, Arthur. É, essa aqui é a charada do pastor Arthur aqui, ó. Ele está olhando meio desconfiado aqui. Né, Arthur? Está tentando descobrir o que está acontecendo aqui, né? Olhando para essa multidão toda, né? E a gente poder compartilhar com vocês esse tempo aqui. Nós não batizamos crianças,
porque acreditamos que chegará um dia que elas mesmas tomarão a decisão delas por Jesus. E o que eu sempre penso para mim é que a principal decisão que eles vão tomar por Jesus é pelo testemunho de vocês que são os pais, pelo testemunho de vocês, os familiares que estão aqui. E aí essa criança começa a crescer rodeada por esse amor de vocês por Jesus, a tal ponto que chega um momento que elas também falam assim: ah, eu quero experimentar desse Jesus também na minha vida. Então a nossa oração, consagrando e dedicando ao Senhor, é reconhecendo o dom da vida, isso que Deus deu como precioso para vocês, mas também pedindo a Deus sabedoria a vocês, para que vocês possam conduzir essa casa, essa família que se amplia naquele que são os propósitos e a direção de Deus, mas principalmente nesses caminhos preciosos da palavra de Deus. E a gente ora como igreja, porque nós também queremos, como igreja, participar junto com vocês desse desafio de lançar essas sementes de fé. Por isso que desde o berçário lá, os bebês, alguns não entendem, né? Às vezes colocam o bebê no berçário lá. Não sei se você sabia disso, que lá no berçário os bebês já escutam de Jesus, já cantam sobre Jesus, já ouvem a palavra de Jesus. Porque o que nós queremos é isso, é semear. Semear a palavra do Senhor, que é boa, que é viva, que é eficaz e que pode nos nossos caminhos da vida nos conduzir de maneira segura cada dia. E quem aqui não quer ver os filhos bem? Então por isso que a gente lança essa semente da palavra, para que eles se tornem cada vez mais fortalecidos na palavra e nas escolhas deles. Por isso que nós queremos orar juntos com vocês aqui. Eu convido você a estender as suas mãos para cá e nós orarmos nesse tempo. Pai querido, muito obrigado. Como é precioso a gente compartilhar o dom da vida, reconhecendo que só o Senhor é quem tem o poder para isso. Agradecemos a Ti por estas crianças que estão sendo consagradas e dedicadas aqui. Filhos preciosos para essas famílias, mas já são filhos preciosos para o Senhor. Obrigado por aquilo que o Senhor já tem escrito a respeito delas, e que de uma maneira muito especial e tremenda, através da ação do Senhor, elas possam viver aquilo que o Senhor também tem. Que isso seja um desejo do coração delas. Dá sabedoria aos pais, dá entendimento na educação, nos valores do ensino da Tua palavra. Guarda estas casas, Pai, protege estas famílias, que essas crianças possam crescer, além do amor materno, amor paterno, elas possam crescer envolvidas pela presença do Senhor nesse lar. Renova cada vez mais o sentimento um com o outro, renova cada vez mais os valores da Tua palavra no coração deles, e que estas famílias sejam conhecidas, marcadas pela presença do Senhor, como família bendita do Senhor. Abençoe todos os familiares que estão juntos aqui, compartilhando desse tempo. Que a Sua bênção se estenda a todas as famílias desta igreja. E aquilo que cremos no Senhor, a gente possa sentir e experimentar como marcas do Senhor na vida destas crianças. É aquilo que oramos, Pai, dedicando e honrando ao Senhor em gratidão a Ti. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, amém. Continue cantando assim, querido. Eu creio em Deus o Pai, eu creio em Cristo Filho, eu creio no Santo Espírito, o grande trino Deus. Em Cristo ressurreto, aos céus me levará, assim eu creio em seu nome, Cristo. Amém? Você pode sentar-se, querido, né? Queria apresentar aqui dois livros para vocês. A gente faz assim. O primeiro deles é escrito por John Stott e ele responde a pergunta: por que eu sou cristão? Não é?
num tempo em que tem tanta gente questionando, né, a nossa fé, os nossos valores. Então, por que você é cristão? Você tem essa resposta, né? E John Stott reparte a resposta dele e a resposta da palavra de Deus, porque somos cristãos. O segundo livro fala sobre dois temas interessantes: dor e alegria. O que Deus tem a ver com isso, com a dor e com a alegria? Então, dois livros para você. Esse segundo eu ainda não li, mas achei interessante o título para a gente pensar. Esse primeiro do Stott, muito interessante, vale a pena você ler. Eu queria ler a palavra de Deus com você, que se encontra em Gênesis, capítulo 14, versículos 17 em diante. Eu vou ler esse texto na versão da Bíblia A Mensagem, que diz assim: depois que Abraão voltou da batalha em que derrotou Kedorlaomer, nome difícil esse, né? Kedorlaomer, está procurando nome para o neto, para o filho, né? Kedorlaomer e seus aliados, o rei de Sodoma saiu para cumprimentá-lo no vale de Savé, que é o vale do rei. E Melquisedeque, rei de Salém, era sacerdote do Deus Altíssimo, e ele trouxe pão e vinho e abençoou Abraão. Abençoado seja Abraão pelo Deus Altíssimo, Criador do céu e da terra, e bendito seja o Deus Altíssimo que entregou em suas mãos os seus inimigos. Abraão deu a Melquisedeque a décima parte de tudo o que havia recuperado. Essa é a primeira vez que a palavra dízimo, não é? Ou a décima parte, aparece na Bíblia, lá no livro de Gênesis. E esse texto nos ajuda a entender o sentido daquilo que a gente vai praticar agora, que é a consagração dos dízimos e das ofertas. A palavra de Deus vai nos ensinar, através da história de Abraão, o que estava acontecendo. Abraão, ele vai conhecer a Deus por uma revelação. Deus vai falar com ele quando ele está morando em Ur dos Caldeus. E lá naquele contexto, Deus diz para ele: olha, você coloca a tua vida na minha mão, eu vou te mostrar o caminho, você vai para a terra que eu vou te dar, que eu vou te ensinar, que eu vou te mostrar. Você vai deixar a sua família, vai deixar os seus costumes e você vai aprender comigo nesse processo. E havia um sonho no coração de Abraão: ter um filho. E Deus vai dizer para ele: além de tudo isso, eu vou te dar o sonho do teu coração, você vai ter um filho. E ele começa essa jornada, e em toda essa jornada ele vai vendo a mão de Deus, a bênção de Deus na sua vida. Mas leva 25 anos para o sonho acontecer dele ter um filho. Esse contexto vai fazer Abraão ter momentos de dúvida, dizer: Deus, o senhor está lembrando da promessa? Momentos de afastamento, ele vai para a terra que Deus não queria que ele fosse, e Deus tem que tirá-lo de lá e trazê-lo de volta. Mas nesse dia em especial acontece algo diferente. Ele está no meio de uma batalha, de uma guerra. Deus lhe dá a vitória e ele encontra um sacerdote. E é interessante a gente entender que talvez Abraão não conhecesse outras pessoas que temessem ao mesmo Deus que ele. Que ele saiu daquela terra, não é? Com uma experiência de revelação de Deus. E aí, nesse contexto, vem Melquisedeque, um profeta, ou melhor, um sacerdote que ele não conhece, traz pão e vinho. É interessante isso, pão e vinho, você já viu isso em algum lugar? Né? Pão e vinho, celebra aquilo que a gente vai entender como uma comunhão no Espírito, na presença do Senhor. E ele, movido por isso, ele diz: sabe de uma coisa? Eu vou consagrar a Deus, vou entregar para esse sacerdote que ele nunca tinha visto a décima parte de tudo quanto Deus lhe havia dado, com o propósito de adorar, de glorificar e de reconhecer a grandeza de Deus.
A palavra de Deus vai ensinar que Abraão ensina isso para o seu filho Isaac, ensina isso para Jacó, e eles vão experimentar esse mesmo tipo de devoção e de adoração. E aí Moisés vai ensinar todo o povo de Israel a praticar a mesma coisa. Dízimo é expressão de culto. Dízimo é expressão de adoração. Dízimo é expressão de gratidão. Dízimo é reconhecimento do Deus que conhece, que sabe e que é dono de todas as coisas. E aí nós o honramos com os nossos bens para o louvor do seu nome. E Deus se agradou disso. E Ele vai prometer, através da sua escritura, que a todos quantos praticam isso, Ele vai abrir as janelas do céu e derramar uma graça, uma bênção que não tem medida, que é a graça de Deus sobre a nossa vida. A gente não compra a graça de Deus, a gente tem a resposta dessa adoração na graça de Deus em nossas vidas. Por isso, daqui a pouquinho a gente vai participar desse momento de consagração, adoração e louvor. Mas Deus é bom. Você já esqueceu? Quando eu falo Deus é bom, o que é que tem que falar? Então, Deus é bom. Quem estava aqui a semana passada? Levanta a mão, quero ver. Tem vários. Semana passada eu falei que a gente tem a necessidade de construir uma saída de incêndio nova lá na galeria, não é? E eu quero dizer que essa semana, uma família da nossa igreja que tinha feito, estava vivendo um momento de busca de uma bênção de Deus, eles tinham uma demanda judicial e no e-mail que eles me mandaram, disseram, olha, estava difícil de ganhar os testemunhas, isso, aquilo, uma série de situações, e eles fizeram um compromisso com Deus. Se eles ganhassem essa demanda judicial, 50% do valor da demanda eles consagrariam ao Senhor. E essa semana saiu a vitória deles na demanda judicial e eles doaram para a construção da nossa saída de emergência R$88 mil. Louvado seja Deus, né? Louvado seja Deus. Deus é fiel. Deus é bom, não é? E eu não falo isso pelo valor. Eu falo isso porque é um testemunho da grandeza de Deus. Deus tem poder para fazer muito mais abundantemente além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder dele que em nós opera. É isso que diz a Bíblia lá em Efésios 2:20. E é isso que a gente vive pela fé, caminhando com o Senhor. Então, se você veio preparado hoje para consagrar ao Senhor o seu dízimo, a sua oferta, como expressão de culto, como expressão de adoração, como Abraão fez, reconhecendo a grandeza de Deus e vendo num outro que era sacerdote, que ele não conhecia, reconhecendo a grandeza de Deus, ele entrega. E essa é uma das coisas bonitas do dízimo. Dízimo a gente não administra, a gente entrega. Oferta a gente administra, a gente faz o que quiser, segundo o que propôs no coração. Mas dízimo é entrega, a gente coloca na mão de Deus através daqueles que o Senhor chamou para a obra do ministério. Adoremos ao Senhor. Enquanto fazemos isso, convido você a consagrar ao Senhor. Você pode se colocar em pé, aí você ergue a sua poltrona, fica mais fácil as pessoas se locomoverem. Se o trovão e o mar serguendo vem, sobre a tempestade eu voarei, sobre as águas tu também és rei. Descansarei.
pois queres Deus. Não vai estar segura em ti. Sabe bem que em Cristo firme está. Se o trovão e o mar se erguendo vem, sobre a tempestade eu voarei, sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei que és Deus. Se o trovão e o mar se erguendo vem, sobre a tempestade eu voarei, sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei que és Deus. Eu queria orar junto com você. E essa canção, ela é um desafio de fé também, quando a gente canta, né? Se o trovão e o mar se erguendo vem, o que que eu faço? Eu vou descansar no Senhor, porque eu sei, pela fé, que se for necessário o Senhor me tomar nas suas mãos para me fazer andar por cima, o Senhor faz isso. Se a vontade do Senhor é me fazer andar pelo meio da tempestade, o Senhor vai continuar junto comigo no meio da tempestade. Mas o Senhor não muda e Ele continua sendo o Senhor fiel. Então a gente vai orar juntos agora. Eu queria orar junto com você por aquilo que são as suas necessidades. Eu sei que a gente vem no culto muitas vezes preparado para entregar ao Senhor, para adorar ao Senhor, para se render diante dEle. Mas eu acredito que não deve ter um de nós que estamos aqui que não dependa do Senhor em alguma área da vida. E que não precise do Senhor, de uma ação, de uma palavra, de uma intervenção dEle em alguma área da vida. Que não esteja necessitando de alguma maneira a provisão do Senhor em alguma área do coração. Então eu queria orar junto com você por isso. Também nesse tempo a gente agradecer a Deus pela vida da Érica. A Érica está aqui, a Érica que nós oramos há uns 2 meses atrás sobre um transplante que ela precisava fazer. Quem que é a Érica? Está aqui, está sentadinha ali. Que bênção, querida, você está aqui com a gente, viu? E a gente está aqui para agradecer a Deus, querido. Nós oramos aqui mais ou menos há 2 meses atrás por ela, pela família. E graças a Deus chegou a confirmação de um doador de medula. E ela vai poder fazer o transplante dela. E ela e 2 doadores. E ela veio aqui hoje para agradecer a igreja por ter orado, agradecer a Deus. E a gente continuar orando agora pelos processos que se seguem. Mas o mesmo Deus, querida, olha, que cuidou dos detalhes até aqui, no tempo dele, é o Deus que vai continuar cuidando a cada dia. A palavra de Deus nos diz que as misericórdias dele se renovam por nós cada manhã. A palavra de Deus nos diz que cada dia, a porção da graça dele é derramada sobre nós na medida que nós precisamos. Então a nossa oração é que essa graça de Deus continue sendo revelada sobre você, sobre os médicos, sobre tudo que tem que acontecer nos próximos procedimentos agora. Mas eu quero orar junto com você também, por aquilo que são suas necessidades, você que está com a gente pela TV, pela internet. E eu vou dar esse espaço primeiro para você fazer a sua oração. Eu sei que se eu fizer uma oração geral aqui, o Senhor também vai ouvir, porque não sou eu que tenho o poder, é Ele que tem o poder de responder. Mas existem momentos que a gente precisa parar e a gente colocar diante do Senhor aquilo que está no nosso coração. Então eu vou dar esses minutos para você, e você chegar diante dEle. E gente, você que está aqui com a gente pela primeira vez, quem sabe, fala assim: puxa, mas como é que é orar? É muito simples. Orar é falar com Deus como se nós estivéssemos falando com um amigo
que nós temos a liberdade de abrir nosso coração. Então eu vou dar esse tempinho para você falar com um amigo e falar assim: Deus, eu estou aqui, eu queria que o Senhor me ouvisse. Então faça a sua oração e depois eu vou orar junto com você nesse tempo também. Pai Celestial, nós realmente estamos felizes por poder estar na Tua casa. Quando aqui nós estamos adorando ao Senhor, Tu sabes do nosso coração, da alegria que há dentro de nós por tudo aquilo que o Senhor já tem realizado, por aquilo que o Senhor ainda vai realizar. Mas também estamos aqui, ó Deus, colocando nossas vidas diante do Teu altar. Tu sabes o pedido que há no coração de cada pessoa que aqui está, especialmente também a Érica. Te louvamos pela vida dela, também por aquilo que o Senhor já está realizando, que até duas pessoas que são compatíveis como doador e também com esses próximos procedimentos que serão feitos, o Senhor já vai adiante, operando, atuando na vida dela, também da sua família. Sabemos o desejo, da angústia que está dentro de cada um, mas também aqui as demais pessoas que talvez estão desempregados, que estão passando por batalhas, por desafios, pessoas que talvez tenham alguém enfermo. Pedimos a Deus que o Senhor intervenha, o Senhor possa manifestar na vida de cada um, que um dia nós possamos fazer talvez um culto aqui só de agradecimento de tantas coisas que o Senhor há de realizar. Também quero lembrar que a Carmen tem uma sobrinha que está para fazer uma cirurgia ou amputar o pé. Que o Senhor visite ela lá em Santa Catarina, naquele local. Sabemos que o Senhor há de alcançar essas pessoas que estão necessitadas. Abençoa também aqueles que estão assistindo pela televisão, pela internet, aonde eles se encontram. Que eles possam, ó Deus, sentirem-se amados do Senhor. E abençoa-nos também logo mais a mensagem que estaremos ouvindo. Abençoa, ó Deus, o Teu servo, Pastor Pascoal, que possa ministrar nos nossos corações. Ó Deus, que nós queremos sair daqui diferentes do que quando nós entramos. Por isso nós louvamos, adoramos e exaltamos o nome do Senhor. É isso que nós oramos e agradecemos. Amém, Senhor. Queridos, vamos continuar rompendo os céus com os nossos louvores, como se chegássemos na presença do Senhor, como nós estamos fazendo aqui, mas rompendo mesmo cada vez mais e declarando quem o Senhor é. Amém? Cantando assim: vestido de esplendor. Você que está na galeria lá, abra o teu coração também e diga assim: o Rei da Criação, na luz envolto está. Para sempre reinará, para sempre reinará. Deus da salvação, o Deus da salvação, grandioso é o Senhor. Cantarei, cantarei, grandioso é o Senhor, seu nome exaltarei. Grandioso é o Senhor, grandioso é o Senhor, grandioso é o Senhor, cantarei, grandioso é o Senhor, seu nome exaltarei. Grandioso é o Senhor, eterno e imortal, eterno e imortal, princípio e final, Senhor da terra e céus, Senhor da terra e céus, Deus Pai, Deus Salvador, Deus Consolador, Ele é o Trino Deus.
maravilhoso é o Senhor, seu nome exaltarei. Grandioso é o Senhor, grandioso é o Senhor, cantarei grandioso é o Senhor, seu nome exaltarei. Grandioso é o Senhor, enxame minha alma, canta de Senhor. Grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta de Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu, grandioso é o Senhor, cantarei grandioso é o Senhor, seu nome exaltarei. Grandioso é o Senhor, grandioso é o Senhor, cantarei grandioso é o Senhor, seu nome exaltarei. Grandioso é o Senhor. Aleluia! Pode aplaudir o Senhor com alegria. Amém. Você pode sentar-se, querido. Só queria dizer para você, antes da gente meditar na palavra, que no dia 3 de fevereiro, 3 de fevereiro é quarta-feira de cinzas, é isso mesmo? Estou errado? Não? Dia 10, então 3 de fevereiro, é isso? 3 de fevereiro às 19h30, quarta-feira, a gente vai ter um treinamento aqui na igreja dado pelo pastor Luiz Carlos Magalhães, que é o coordenador geral aqui para o sul do país, para as igrejas batistas, do trabalho chamado Pastoral Carcerária. E a nossa igreja participa ativamente desse trabalho com vários irmãos que são líderes ali, trabalham nos presídios, nos educandários aqui da cidade. E nós vamos estar desenvolvendo um trabalho de capacitação para novas pessoas que queiram participar desse projeto, de visitar os presos, de trabalhar com eles, não é? E Deus tem feito um trabalho muito bonito nessa pastoral, especialmente nos educandários. A gente tem um projeto chamado Reconstruindo Sua Vida, e é interessante porque nesses locais você não faz um culto assim público, são pessoas que têm autorização para participar, né? E são um número restrito de pessoas. E nesse projeto, no educandário, tem fila de espera para entrar no projeto Reconstruindo a Minha Vida. Deus tem feito uma obra linda, maravilhosa. Então, se você quer participar da pastoral carcerária, tem que ser treinado para isso. E a gente vai ter a primeira orientação na quarta-feira, dia 3 de fevereiro, com esse líder aqui da região sul, e depois o nosso pessoal continua o treinamento aí no dia a dia, tá? Então, que dia que vai ser? 3 de fevereiro, quarta-feira, 19h30, lá no salãozinho, do lado do salão social, a gente vai estar trabalhando juntos ali. Bom, nós começamos a estudar Isaías capítulo 30, semana passada, e esse texto fala da perspectiva de Deus, né? Quando Ele olha para nós trabalhando no meio das nossas crises. E nós estudamos, e é interessante porque o povo estava vivendo uma guerra,
não é? O inimigo estava conquistando todo o país e a coisa mais natural, senso comum, era fazer um acordo com o Egito, porque o Egito era a maior potência bélica do sul, daquela região ali no sul, e da Palestina, e era o meio do caminho. Então, se o inimigo atravessasse a Palestina, o próximo destino era o Egito. Então, nesse contexto, parecia ser a coisa mais natural. Mas os profetas de Deus diziam assim: olha, não é essa a vontade de Deus, não é essa a solução, não é? E aí o povo reagia à palavra de Deus, porque dizia: não, não tem lógica o que Deus está falando. Você já ouviu esse negócio? Não tem lógica o que Deus está falando? E é justamente nesse contexto. E aí então Deus diz assim: qual é a minha perspectiva olhando para você diante das crises? O que é que você está fazendo no meio das crises? E a primeira coisa que a gente aprendeu domingo pela manhã foi que a grande tolice aos olhos de Deus é a gente adotar como verdade absoluta para a nossa vida o senso comum. E aí então ele vai usar seis figuras muito comuns do tempo do povo de Israel, de Judá, desse tempo aqui, para revelar essa tolice. Então ele diz assim: olha, é como você se esconder debaixo de um muro, atrás de um muro que fez uma barriga. Cuidado que vai cair na tua cabeça, não é? Como você tentar pegar um pedacinho de caquinho, né? Não é nem um caquinho, mas um estilhaço de um jarro para pegar a brasa do fogo, né? Porque eles usavam os cacos quebrados para pegar a brasa do fogo, ou tentar tirar a água do poço, não é? Com esse caquinho, não vai resolver para nada. Ou você está confiando nos cavalos velozes, também não vai dar certo. Ou se você estiver pensando em usar o teu dinheiro, não vai dar certo. Ele vai usar a figura do ouro no lombo do camelo que estava sendo levado para o Egito. Ou então a coragem dos seus líderes, ou a coragem dos seus heróis, também não vai funcionar. Ou então você acreditar numa religião que não confronta a vida com a verdade. Porque eles dizem assim: olha, manda embora esses profetas agüeiros aí, que só falam que não vai dar certo esse negócio. Traz os profetas bons aí, que digam que vai dar certo, que nos motivem, que sejam os grandes motivadores da nossa vida. Porque ele diz: olha, você tem que ouvir a palavra de Deus vai ser anunciada. À noite a gente continuou esse estudo, e nós falamos sobre a perspectiva de Deus. Deus vai dizer assim: sabe qual é o meu caminho para vocês? Qual é o caminho que eu tenho no meio dessa crise? E aí nós apresentamos o capítulo 30, versículo 15, onde diz assim: diz o soberano Senhor, o Santo de Israel, no arrependimento e no descanso está a salvação de vocês, na quietude e na confiança está o seu vigor, mas vocês não quiseram. E aí então Deus vai dizer para o povo assim: olha, primeiro passo de fé quando a gente está vivendo uma crise chama-se arrependimento. E a gente aprendeu que arrependimento é dar meia volta. Você está seguindo o rumo da tua vida do jeito que você quer, você dá meia volta e diz: vou viver do teu jeito, Deus. E sem arrependimento a gente não consegue deixar Deus ser Deus na nossa vida. Segunda coisa que a gente aprendeu é entrega, que está aqui na palavra descanso. Ele diz assim: olha, você vai dar meia volta e você vai se colocar na minha mão, eu vou conduzir você. Pode parecer uma loucura, mas eu vou conduzir você. Terceiro passo de Deus no meio dessa situação é fé incondicional. E ele diz assim: é na quietude e na confiança que está a força de vocês. E eu falei então, tanto no domingo de manhã quanto à noite, qual foi o jeito de Deus para resolver a crise? Era o inusitado, né? Deus vai usar ratos, ratinho mesmo, de verdade, tá? Rato, sem que eles usem um escudo, uma flecha, um arco, para destruir um exército de 180 mil soldados. Tá? Deus vai fazer um milagre fora do comum. Isso está nos arquivos arqueológicos descobertos pela arqueologia desse rei, que diz por que ele foi embora da Palestina.
porque os gatinhos chegaram lá. Então a gente fica pensando, Deus tem uma maneira inusitada. O Egito nunca veio, mas os ratinhos de Deus estavam lá, porque Deus é fiel e tem os seus meios de fazer a obra. Mas hoje eu queria continuar esse estudo e queria estudar o versículo 18 com vocês, que diz assim: no entanto, o Senhor continua esperando, porque Ele quer ser bondoso e ter compaixão de vocês, pois Ele é Deus que faz o que é direito. Felizes são aqueles que põem a sua esperança nele. Pai querido, nesta hora, quando vamos estudar a tua palavra, que o teu Espírito fale ao nosso coração. Ó Pai, tu conheces a necessidade de cada um aqui. Tu trouxeste, Senhor, a cada um aqui esse lugar. Então agora ministra as nossas vidas. É aquilo que eu oro em nome de Jesus. Amém e amém. Terceira perspectiva de Deus. É uma figura lindíssima. A terceira perspectiva de Deus é a paciente e misericordiosa graça de Deus. É interessante porque nesse contexto do que eu estava falando para você, de guerra, de tudo isso, Deus está dizendo para esse povo, a hora da oportunidade ainda não passou, não acabou. Você pode entender isso? Deus manda profetas, Deus fala ao coração, eles começam a ver as suas estratégias ruírem, Deus vai dizer para eles assim, olha, o meu método é esse, né? Confiança, entrega, arrependimento. E a Bíblia vai dizer no verso 15, mas eles não quiseram, não aceitaram, tá? E ainda Deus diz assim, eu estou esperando o dia, eu estou esperando a hora em que esse povo possa me permitir usar de graça e misericórdia com eles. Não é absurdo? Fala a verdade, não é? Deus está assistindo tudo isso e Ele na perspectiva diz assim, eu ainda estou esperando você. Quando a gente lê esse texto, é impossível não relacionar esse texto com uma parábola de Jesus. A parábola do filho pródigo. Nessa parábola, a Bíblia vai ensinar para a gente, Jesus vai ensinar para a gente, como Deus está trabalhando conosco. E essa é uma figura, é uma história, não é concreta, nem real. Mas eu tenho que confessar para você que quando eu leio, né, a Bíblia, e já falei isso para você, eu fico imaginando as cenas. E aí eu fico imaginando essa história acontecendo. Chega um moço que não está com o coração ruim, nada disso. Ele simplesmente diz para o pai dele, pai, eu não nasci para ser fazendeiro. Eu não quero ficar cuidando de bicho, eu não quero ficar cuidando de planta. Eu tenho um projeto diferente, eu sou bicho de cidade. Eu quero ir para a cidade. Eu tenho um projeto, eu tenho um sonho. Será que o senhor não poderia fazer um investimento no seu filho? Olha, no futuro, um dia, o senhor vai me dar uma herança. O senhor não quer pegar esse valor hoje, fazer um investimento em mim para eu conquistar os meus sonhos? É assim que eu leio aquela parábola. E aí aquele pai é tão bondoso, que ele pega e diz, tá bom, meu filho, você quer tentar a tua vida? Pega, reparte, faz as contas, pega aquele valor e entrega na mão do moço. E o moço vai para a cidade. E ele vai tentar a vida, os seus sonhos, os seus projetos. Só que não dão certo. E o dinheiro acaba. E ele não tem mais nada.
E a Bíblia diz que quando o dinheiro acaba, também os amigos vão embora. E de repente ele se vê numa situação que para um judeu seria a pior situação, a maior humilhação, porque ele vai lá naquela cidade grande tratar de porcos. Ele falou que não queria mexer com bicho, não queria ficar na fazenda, ele vai tratar de porcos. E para o judeu, tratar de porco era a coisa mais complicada, porque na teologia judaica, o porco é um animal imundo. Tocar no porco, não é nem comer, tocar no porco fazia com que um judeu se tornasse cerimonialmente impuro. E agora ele está tratando de porcos. E mais, ele está passando tanta necessidade que ele tem vontade de comer a comida do porco. E a Bíblia diz que ninguém lhe dava nada. E ele vai descobrir que na vida não tem nada de graça. Que ninguém dá nada, não. E aí ele começa a pensar em voltar para a casa do pai. Agora, a Bíblia também vai falar que tem um outro lado da história. Que desde que aquele moço saiu, todos os dias, o pai ia para a beira do caminho, o caminho que saía, que chegava na fazenda, e ficava olhando para aquele caminho para ver se o filho ia voltar e quando ele ia voltar. Aguardando ansiosamente a volta desse moço. Bom, a história continua e chega uma hora que aquele moço diz assim: sabe de uma coisa, eu tenho que voltar para casa. Mas como é que eu vou voltar para casa? Como é que eu vou dizer para o meu pai que eu gastei todo o dinheiro? Como é que eu vou dizer que não deu certo nada da minha vida? Como é que eu vou chegar com essas roupas na minha casa? Mas ele está numa situação tão ruim que ele chega à decisão, não tem jeito, tem que voltar. E ele vai durante toda a viagem ensaiando o discurso. Acho que eu também ensaiaria. O que eu vou dizer para o meu pai? Então ele diz assim: pai, pequei contra o céu, pequei contra ti, não sou mais digno de ser chamado seu filho, trata-me como um dos trabalhadores da tua fazenda. E ele vai ensaiando o discurso. Mas onde é que estava o pai? Na beira do caminho, olhando. E eu acho, eu fico pensando, imaginando, que se ele estava naquela condição, ele não estava voltando com as roupas dele, não. Ele não estava bonito, ele não estava cheiroso. Eu imagino ele como um andarilho, voltando para casa. E o pai olha lá longe, chegando um moço. Está diferente, mas ele diz: é o meu filho. Jesus diz que esse pai sai correndo na direção do filho. E o filho, quando vê o pai, começa o discurso: pai, pequei contra o céu, contra ti. Ele parou, o filho, o pai chegou lá, já deu um abraço, já deu um beijo, e diz para os seus empregados: vem rápido, rápido, traz roupa para ele não entrar em casa assim. Traz sandália nova, traz aquele anel que é o sinete da casa. Porque o meu filho estava morto e reviveu. Estava perdido e foi achado. Essa parábola tem tudo a ver com Isaías 30. Deus estava dizendo para o seu povo: olha, até aqui vocês fizeram tudo da cabeça de vocês. Vocês foram para o Egito, não deu certo. Vocês construíram os muros mais fortes, mas não deu certo. Vocês tentaram resolver com os seus heróis, não deu certo. Vocês tentaram tudo, não deu certo. Mas eu ainda estou esperando o momento em que vocês me permitam derramar a minha graça e a minha misericórdia sobre vocês.
Às vezes meu sangue italiano fica fervendo e eu fico pensando: Deus, pega logo pelo cangote esse daí e traz. Fala a verdade, né? Ou se você é uma pessoa meio tecnológica, né? Então você vai dizer assim: Senhor, aperta uns botões para mudar a cabeça da pessoa. Só que a gente não entende alguma coisa tremenda da criação. Deus criou um ser à imagem e semelhança dele. Você foi criado à imagem e semelhança de Deus. Isso não está dizendo a respeito da nossa aparência, porque Deus é espírito. Tem a ver com algo da nossa natureza. E Deus criou um ser que é semelhante a ele com livre-arbítrio, com vontade própria. E Deus não quer interagir com esse ser na base do poder que ele tem e da autoridade absoluta, porque até o ar que você respira pertence a Deus. Ele quer se relacionar com você na base da livre vontade e do amor que nos faz estar em relação com ele. E é simples a gente entender isso, porque Deus nos fez a imagem e semelhança dele. Ninguém que ama alguém deseja que esse alguém esteja do seu lado por obrigação. A gente deseja que a pessoa que nos ama, ou melhor, que a gente ama, que ela esteja ao nosso lado porque nos ama. Então Deus continua olhando para a gente enquanto tem um sopro de vida em nós, e ele está dizendo: eu ainda estou esperando o dia em que você me permita derramar a minha graça e a minha misericórdia sobre você. Que Deus é esse? Ele está dizendo para a gente que ele nos ama de uma maneira tão intensa e tão grande, que a gente não tem como entender de tão grande que é. Alguns anos atrás eu encontrei um senhor já mais maduro, nordestino. Ele estava num hotel, ele era o carregador de malas desse hotel, e ele disse que queria que eu orasse por ele. Eu convidei para vir no meu quarto para a gente orar, e ele me contou a história dele. Ele disse: sabe, eu era um jovem muito impetuoso, cheio de coisas, né? Tinha a minha cabeça, meu jeito, a minha vontade. E a minha família era uma família temente a Deus. Meu pai era presbítero de uma igreja, minha mãe serva do Senhor. E na minha casa tinha regras. E eu gostava da noite. E a minha mãe dizia assim: olha, a hora de chegar em casa é tal hora, depois dessa hora eu fecho a porta. Sabe aquelas trancas antigas que você bate a porta e não tem trinco pelo lado de fora, só quem tem chave? E ele não tinha chave, porque quem controlava a chave da casa era o pai e a mãe. E então a mãe, quando chegava aquela hora, batia a porta. Mas o pai, ele colocava um lenço branco, não é, no trinco, e deixava a ponta do lenço pelo lado de fora, porque aí quando o menino chegava, ele batia com o ombro, forçava a porta, ia puxando o lenço devagarinho, a tranca abria e ele entrava. E teve uma ocasião que esse moço arrumou uma briga na cidade, uma coisa tremenda, e foi uma coisa tão vergonhosa que ele não voltou para casa. E ele ficou por aí, não sei exatamente onde, porque ele não me contou. E aí, um dia, o pai dele mandou um recado para ele, para alguém que sabia onde ele estava, e disse: filho, se eu pudesse, eu não colocava só um lencinho do lado de fora, eu colocaria lençóis das árvores na beira do caminho, para dizer: volta para casa. Mas ele era cabeça dura, como às vezes nós somos. E ele disse: não, eu vou para o sul,
vou ganhar dinheiro, vai dar certo a minha vida, e aí eu vou voltar de cabeça erguida. Bom, os anos se passaram e ele disse assim: tenho mais de 50 anos, pastor, e onde cheguei? Sou carregador de mala. Não tem nada de errado em carregar a mala. Mas ele disse: não cheguei onde eu queria. E sabe o que é pior? Faz alguns meses meu pai morreu e eu nunca voltei para lá. E quando eu recebi a notícia que meu pai havia falecido, eu fiz um grande esforço e viajei para estar lá. Mas a viagem é demorada. Eu fui de ônibus e eu cheguei tarde para o enterro. Não consegui chegar. E aí não tive coragem de procurar minha família. Eu nunca voltei nem para o enterro do meu pai. Mas eu procurei um presbítero da igreja, que era amigo do meu pai. E ele me levou no túmulo do meu pai, e eu fiquei lá, chorei, mas eu não podia falar mais com meu pai. Ele estava ali do meu lado, e naquela hora o Espírito Santo me deu graça, e eu falei para ele assim: mas tem uma coisa que seu pai gostaria que acontecesse na sua vida. Ele queria que você voltasse para casa, mas o que ele mais queria é que você voltasse para a casa do Pai Eterno. Você não pode voltar mais para a casa do seu pai, mas você pode voltar para a casa do Pai Eterno. E ali, na beira da cama, lá naquele quarto de hotel, aquele homem recebeu Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Voltou para a casa do Pai Eterno. Para mim, a história desse homem, a história do filho pródigo, tem a ver com o que Deus está fazendo. Ele está olhando para a tua vida, está olhando para a minha vida, está vendo as nossas situações, está vendo as nossas cabeçadas. E ele diz assim: eu estou aqui, na beira do teu caminho, esperando o dia em que você me permita usar minha misericórdia, minha graça sobre você. E sabe, queridos, quando a gente volta e quando a gente deixa, as coisas tremendas de Deus começam na nossa vida. É interessante que quando eu falei de Abraão agora há pouco com vocês, não é? Abraão teve suas crises. A gente fala o pai da fé, mas Abraão teve suas crises. Teve momentos que ele perguntava para Deus: Senhor, e a promessa? Teve um momento na sua história que ele abandonou o lugar que Deus havia determinado para ele e tentou fazer as coisas do jeito dele e foi para uma terra estranha. E Deus teve que trabalhar na vida dele para ele voltar para o projeto de Deus. E o interessante é que Abraão, nesse processo, a Bíblia diz que enquanto ele estava naquele lugar, ele não construiu altar para Deus. Ele só vai construir um altar para Deus quando ele volta dessa terra. E isso acontece na nossa vida, porque apesar da gente ter uma fé, uma religião e uma crença, o altar se constrói aqui dentro da alma. E é a hora do encontro com Deus, é a hora da presença do Espírito, é a hora da unção de Deus, é a hora do revelar de Deus para os projetos que Ele tem na nossa vida. E sabe, a gente pratica a crença, mas não constrói o altar. Mas quando Deus nos abraça e Ele se reencontra conosco, não dá para não construir o altar dentro do coração. Não tem jeito. E aí Deus está dizendo para aquele povo: olha, eu ainda estou aguardando. Eles foram para o Egito, eles fizeram isso, nada deu certo. E ainda Deus está dizendo: eu ainda estou aguardando. Até o momento em que os muros caem, nada funciona e o povo volta para Deus, do jeito de Deus. E Deus manda os ratinhos
porque ainda tem oportunidade no projeto de Deus para mim e para você. O que a palavra de Deus está tentando ensinar para a gente é um amor que a gente não consegue entender. É uma misericórdia que a gente não consegue compreender, a não ser que a experimente. É uma entrega que faz diferença na nossa vida. Cada um de nós seguimos o nosso caminho, fazemos do nosso jeito a vida, mas o Espírito de Deus está trabalhando para construir algo novo em nós. E esse algo novo tem a ver com esse altar da alma, onde o Espírito de Deus habita e a gente aprende a viver debaixo da orientação e da graça de Deus. Vai parecer loucura aos olhos dos homens, porque a gente não está mais apenas fazendo as distinções entre os prós e os contras. A gente está ouvindo a revelação de Deus. E esse Deus vivo e misericordioso é aquele que garante cada uma das suas promessas na nossa vida. Deus vai fazer uma obra tremenda na vida desse povo, simplesmente porque eles voltaram. Deus não desistiu de você. Presta atenção. Deus não desistiu de você. Ele continua a sua espera para o abençoar. Ele continua esperando você viver o arrependimento, a entrega e a fé incondicional. E Ele espera ansiosamente para derramar graça sobre a tua vida. É interessante que o restante do texto vai falar sobre as bênçãos de Deus quando o povo volta. E é interessante porque o texto do apelo de Deus são dois versículos, o 15 e o 18. E o restante do texto inteiro é o que Deus faz quando a gente tem a coragem de voltar pelo caminho e ser abraçado pelo Pai. Nessa manhã eu queria orar junto com você, porque cada um tem a sua história aqui. Você pode ser aquela pessoa que está tentando seguir a Deus, mas chega uma hora que faz as coisas segundo a sua cabeça, como Abraão. Ou você pode ser aquele que obstinadamente não deixa Deus dirigir a sua vida. Mas o mesmo Pai continua na beira do caminho, esperando o dia em que você permita que a misericórdia dele venha sobre você. E nessa manhã eu queria orar com você uma oração de fé e uma oração de entrega. Você não veio aqui por acaso. Deus o trouxe aqui. O que você está fazendo aqui no domingo, 11 horas da manhã, meio-dia agora? Você está aqui porque Deus tem algo para a tua vida. O que é que Deus quer fazer na tua vida? Às vezes, no meio da jornada, a gente deixa Deus esperando numa área de resistência do nosso coração. A gente até deixa Deus mexer em outras áreas, mas essa aqui a gente diz, não vai mexer não, Deus. E Deus está esperando a gente naquele lugar. Nessa manhã eu queria orar com você, se você deseja se arrepender, dá meia volta. Se você deseja o abraço do Pai que está no meio do caminho. E sabe, não fica pensando se a roupa está bonita, se é assim. Porque a gente nunca volta porque a gente quer provar que a gente consegue. Lembra daquele homem, o nordestino que eu falei? Ele nunca voltou porque ele queria mostrar para sua família que ele dava conta.
E às vezes a gente não volta para Deus porque a gente está tentando brigar com Deus e dizer assim: eu consigo. E aí o Espírito Santo de Deus diz assim: deixa eu usar de misericórdia e deixa eu derramar graça sobre a tua vida. A gente não pode voltar no passado, reconstruir o passado, mas a gente pode construir um novo futuro. E sabe, quando a gente constrói um novo futuro com Deus, até as cicatrizes do passado, Deus pode transformar na graça misericordiosa dele, ou as marcas dessa graça misericordiosa. Paulo vai dizer assim: eu trago no meu corpo as marcas de Jesus. Você pode entender muita coisa, mas tem muita gente que traz no seu corpo, na sua história, as marcas da misericórdia de Deus. Está aqui a cicatriz, mas o Senhor colocou a mão nessa cicatriz. Nessa manhã eu quero orar com você. Se o Espírito de Deus está falando com você, eu queria convidar você a sair do seu lugar, vir aqui à frente para a gente orar juntos. Uma oração de entrega, uma oração de fé. E eu sempre digo isso: olha, não é porque esse lugar é poderoso, porque a mão do pastor é poderosa, porque a oração do pastor... Não, queridos. Eu só chamo aqui na frente porque a gente sempre acha que está se entregando. Mas a gente continua dizendo para Deus: tá bom, Senhor, mas eu vou fazer do meu jeito. E na verdade não dá para fazer do jeito da gente. Ou é do jeito de Deus ou não funciona. E quando eu chamo aqui é para a gente saber: você está fazendo do teu jeito ou do jeito de Deus? Porque se você não consegue ouvir a voz de Deus e atendê-la num templo, você vai ouvir a voz de Deus lá fora? Não vai, não. Então, se hoje o Espírito Santo está falando com você, vai sair do seu lugar aqui. Volta, tem um Deus Todo-Poderoso que está aqui, ó, querendo te abraçar. E dizendo: deixa eu usar de misericórdia com você. Deixa eu usar de graça. E quando você voltar, lembra, não dá para falar o discurso todo porque ele já vai te abraçar. Mas o que você vai estar dizendo é: tenha misericórdia de mim, ó Deus. Se o Espírito de Deus está falando com você aí na galeria, vai descendo, em nome de Jesus, vai descendo, porque ele te viu aí também. Se você está aqui embaixo, vai descendo. Se tem coisas impossíveis, vai descendo. Sabe por quê? Se Deus pode usar rato para destruir um exército de 180 mil soldados, será que tem alguma coisa que Deus não possa fazer? Será que tem alguma coisa que Deus não possa fazer? Então, se o Espírito de Deus está falando com você, vem para cá para a gente orar juntos. A gente buscar a face do Senhor, a grandeza do Senhor, o poder do Senhor, e deixar Ele nos abraçar. Do teu jeito, Deus. Do teu jeito, eu vou me entregar. Eu vou me entregar. Eu vou dar meia volta e vou me entregar. E vou colocar uma fé incondicional naquilo que o Senhor pode fazer na minha vida. Deus está falando: vem. Você sentiu o toque do Espírito Santo? Vem. Espírito tocou você. Às vezes o Senhor está esperando você num lugar da vida. Senhor, essa área eu não consigo entregar, eu não deixo o Senhor mexer. E hoje você está ouvindo a voz de Deus dizendo assim: deixa eu usar de misericórdia com você, deixa eu usar de misericórdia. Eu tenho graça para entregar na tua vida. Às vezes a gente pensa assim, como aquele moço, não é? Lá na história do filho pródigo: já gastei a herança, como é que eu posso dizer para o meu pai me receber como filho? Já gastei a herança, me aceita só como um trabalhador. E aí Deus manda colocar um anel do sinete da família no dedo dele. Você é filho, não tem quem possa tirar você daqui, porque você é meu filho amado. Você é meu filho amado. Ó, guarda isso, ó. Você é filho amado de Deus.
Vamos orar juntos, tá? Fala para Deus, faz a entrega. Isso eu não posso fazer. Qual é a área da tua vida? Está alguém aqui afastado do Evangelho? Diz para Deus: Senhor, estou voltando. Estou voltando para construir um altar na tua presença, aqui dentro da minha alma. Se tem uma área de conflito na tua vida ali, que você está difícil, se diz: Senhor, estou te abraçando, porque só a tua misericórdia e só a tua graça podem fazer diferença na minha vida. E olha, sente o abraço de Deus. Pode sentir o abraço de Deus, porque Ele está dando para você o abraço dEle, de Pai. Senhor Jesus, estão aqui os teus filhinhos, filhinhos amados, amados. Tua palavra diz que o teu Espírito testifica ao nosso espírito que somos teus filhos. Então agora, Pai, que o teu Espírito Santo declare na alma de cada um desses teus filhos, no espírito aqui dentro, diga para eles: Filho amado do Pai. E Pai, que eles possam ouvir: quanto tempo eu estou esperando para usar de misericórdia com você. Vem cá, recebe o abraço. E nesta hora, Pai, eu quero te pedir: abre as janelas dos céus e começa a derramar o teu Espírito Santo, de tal maneira que o teu Espírito Santo possa estar dentro do altar da alma, fazendo diferença. Oh, Pai, eles vêm trazendo o mau cheiro, eles vêm trazendo as roupas rasgadas, eles vêm trazendo, Senhor, as batalhas, as lutas, os medos, os inimigos, eles vêm trazendo a ansiedade. E assim como o Senhor fez, Pai, com o filho pródigo: troca, Senhor, essa roupa, coloca a nova sandália, coloca o anel. Assim como o Senhor fez, Senhor, lá com o teu povo em Judá, ó Pai, realiza coisas tão surpreendentes que os anais da história tenham que revelar e escrever, porque, Senhor, é só para a tua glória. Nesta hora eu quero te pedir, Senhor, abençoa, abençoa, abençoa. Que os pecados sejam lavados e perdoados no poder do sangue de Jesus. Que a acusação de Satanás seja, Senhor, retirada. E que haja declaração: perdoado, recebido, lavado, amado, abençoado. Ó, Pai, coloca a tua mão de poder, é aquilo que eu oro em nome de Jesus. Amém e amém. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Às vezes a gente está passando por uma batalha muito grande e a gente gostaria que alguém orasse especificamente por nós, tá? Uma oração específica. Às vezes acontece isso. Já não aconteceu no teu coração? Ah, tá bom, o pastor orou por mim, mas eu gostaria que alguém orasse especificamente por mim. Se você quer, tá? Então, tem algum pessoal lá de jaleco vermelho, a gente vai para um lugar mais privado do que aqui nesse ambiente. Não é um lugar mais bonito, é uma garagem, tá? Essa é a verdade, mas é privado, para a gente poder ter um pouco mais de privacidade, poder orar. Porque às vezes quando a gente está orando, a gente chora, né? Ele não quer chorar na frente das câmaras, não é verdade o que eu estou falando? Então é uma coisa mais privada. Se você quiser, então você vai para lá, tá? Aqui à minha esquerda, e alguém vai orar por você, tá? Outra coisa, às vezes a gente está numa jornada espiritual e a gente está se sentindo sozinho, e a gente gostaria que alguém pudesse caminhar com a gente nessa jornada. Então tem pessoas aqui da igreja que podem caminhar com você, tá? Nessa jornada, geralmente a gente prefere, um homem vai estar ao lado de um homem, uma mulher vai estar ao lado de uma mulher. Eles não são pessoas que não têm defeitos, são pecadores como eu e você.
apenas que nesse momento da vida eles podem abençoar vocês, podem caminhar junto, tá? E pode ter certeza, daqui a pouco você vai caminhar com alguém, porque na dinâmica de Deus é assim: a gente recebe com uma mão e a gente doa com a outra, e assim Deus vai fazer na sua vida. E olha, não vai demorar muito, porque você vai chegar em casa, vai encontrar alguém lá na sua casa que está precisando, e você vai repetir o que Deus já fez na sua vida: de graça você recebeu, de graça você dá. É? Então, se você quiser que alguém acompanhe você nesse processo, também você vai se dirigir para lá, tá? Se você não quiser, você volta para o seu lugar, não é obrigado, tá? É uma coisa aqui, ó, do coração. A gente faz no mover do Espírito de Deus, tá? Se você quiser, a gente está junto, tá? Para caminhar junto. Então, agora todo o povo de Deus de pé, para a gente adorar a Deus e encerrar esse culto. E se você deseja, pode seguir daqui para a minha esquerda. Alguém vai orar por você. Alguém vai poder caminhar junto com você na sua jornada, no meio da sua batalha. Então, essa é uma coisa do seu coração. Se você quiser, se não, você volta para o seu lugar. E a gente adora a Deus. O que, que a gente vai cantar? Como? Eterno amor de Deus. Não há ouro, bens, nem riquezas também que me afastem de ti. E olha, nem problema, nem luta. Paulo vai dizer assim, olha, nem principados, nem potestades, nem coisas em cima, nem coisas embaixo. Nada pode nos separar do amor de Deus que está derramado em nós através de Cristo Jesus. Então toma posse desse amor, é para mim, é para você. Nada me separa do amor de Deus. Ele está ali para me abraçar e abraçar você. Ouro, homens, nem riquezas também que me afastem do teu coração. Nem amor por alguém poderá me afastar de ti. Só você declarando assim: Jesus, Jesus, incomparável amor que resgatou. Mestre, hoje pra sempre tua face buscarei. Aquilo que você ouviu da palavra hoje, declare assim: o que eu sou, coloco aos teus pés, diante da tua glória eu me humilharei. Vou encontrar o que precisa em teu eterno amor, em teu eterno amor. Abro mão, Senhor, do que sou, e os meus desejos te dou. Abro mão do que sou, meus desejos eu dou. Quero em tudo, Senhor, te adorar. Mas que fama e poder, quero te conhecer, Senhor. Jesus, nada é comparável ao seu amor. Jesus, incomparável amor que me resgatou. Mestre, hoje pra sempre tua face eu buscarei. Jesus, incomparável. Jesus, incomparável amor que me resgatou. Mestre, hoje pra
Louvado seja o Senhor Jesus, amém? Amém. Tudo que sou, tudo que pretendo ser, tudo que eu imagino ser, se não for através do teu amor e não for através do teu agir, que sentido passa a ter, não é verdade? Então que a gente saia daqui nessa manhã com esse sentimento, queridos, e que a palavra de Deus não fique aqui, mas que essa semente da palavra de Deus lançada no teu coração possa sair daqui e dar frutos aí na sua vida durante a semana, durante todo esse ano, e que você continue fazendo a diferença, mas experimentando da diferença que o Senhor faz na sua vida. Vamos orar juntos? Pai querido, muito obrigado. A gente experimentar da tua palavra, da tua voz falando conosco, nos desafiando e nos incentivando a nos aproximarmos ainda mais de ti. Essa graça do Senhor, o favor imerecido a nosso favor. Ah, Pai querido, como é bom ter a certeza que apesar de nós, apesar do conhecimento que a gente busca, se não fosse o Senhor revelando o seu poder e a sua graça sobre nós, esse desejo do seu coração de sempre estar aberto, com os braços abertos a nos receber, o que seria de nós? Eu sou um, Pai, que carrego estas marcas nas cicatrizes da minha vida, as marcas da graça e do amor do Senhor. E eu sei que vários aqui são assim. Por isso que pedimos ao Senhor que a tua boa mão esteja sobre nós. E durante toda essa semana, daquilo que o Senhor tem preparado para cada um de nós, mas também daquilo que estaremos programando em nossa vida, em nossa agenda, no nosso dia, nós queremos essa presença preciosa do Senhor conosco. E assim como experimentamos aqui hoje nessa manhã, seja todos os dias envolvidos pela presença do Senhor. Leva-nos em paz, que a graça, a misericórdia e a consolação do Senhor esteja sobre cada um de nós. Assim oramos, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Querido, não sai daqui sem desejar essa graça de Deus para alguém. E que a sua semana seja uma semana de bênção aí. Que a sua semana seja uma semana especial na presença de Jesus. Amém.